sai em quem pôs a minha confiança, e sei que o Senhor justo juiz me dará recompensa no dia da sua vinda. Eu sei em quem pôs a minha confiança. Demos graças a Deus Pai que nos chama a tomar parte na herança dos santos, na luz divina. Ele nos libertou do poder das trevas e nos transferiu para o reino de seu amado Filho. Eu sei em quem pôs a minha confiança e sei que o Senhor justo juiz me dará recompensa no dia da sua vinda. Eu sei em quem pôs a minha confiança. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso,
Nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhai a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória a Deus na terra e nos céus. Oremos. Senhor nosso Deus, que instruístes o mundo inteiro com a palavra do apóstolo São Paulo, concedei a quantos celebramos hoje a sua conversão a graça de caminharmos para vós como ele, dando testemunho da vossa verdade no mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse ao povo: Eu sou judeu e nasci em Tarso da Cilícia. Fui, porém, educado nesta cidade de Jerusalém e recebi na escola de Gamaliel uma formação estritamente fiel à lei dos nossos pais. Era tão zeloso no serviço de Deus como vós todos sois hoje. Persegui até à morte esta nova religião, algemando e metendo na prisão homens e mulheres.
como podem testemunhar o sumo sacerdote e todo o Senado, recebi até da parte deles cartas para os irmãos de Damasco e para lá me dirigi, com a missão de trazer algemados os que lá estivessem, a fim de serem castigados em Jerusalém. Sucedeu, porém, que no caminho, ao aproximar-me de Damasco, por volta do meio-dia, de repente brilhou ao redor de mim uma intensa luz vinda do céu. Caí por terra e ouvi uma voz que me dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E eu perguntei: Quem és tu, Senhor? E ele respondeu-me: Eu sou Jesus Nazareno, a quem tu persegues. Os meus companheiros viram a luz, mas não ouviram a voz que me falava. Então perguntei: Que hei de fazer, Senhor? E o Senhor disse-me: Levanta-te e vai a Damasco, lá te dirão tudo o que deves fazer. Como eu deixei de ver por causa do esplendor daquela luz, cheguei a Damasco guiado pelas mãos dos meus companheiros. Entretanto, veio procurar-me certo Ananias, homem piedoso segundo a lei e de boa fama entre todos os judeus que ali viviam. Ele veio ao meu encontro e, ao chegar junto de mim, disse-me: Saulo, meu irmão, recupera a vista. E no mesmo instante pude vê-lo. Ele acrescentou: O Deus, nossos pais, destinou-te para conheceres a sua vontade, para veres o justo e ouvirdes a voz da sua boca. Tu serás sua testemunha diante de todos os homens acerca do que viste e ouviste. Agora, por que esperas? Levanta-te, recebe o batismo e purifica-te dos teus pecados, invocando o seu nome. Palavra do Senhor. Vinde por todo o mundo.
seu amor por nós é firme, eterna a sua fidelidade. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Ide por todo o mundo, anunciai a boa nova. Escolhi do mundo para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, diz o Senhor. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus apareceu aos onze e disse-lhes: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não acreditar será condenado. Eis os milagres que acompanharão os que acreditarem. Expulsarão os demônios em meu nome, falarão novas línguas, e se pegarem em serpentes ou beberem veneno, não sofrerão nenhum mal. E quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Palavra da salvação. Irmãos e irmãs, celebramos a festa da conversão de São Paulo. Foi ele próprio que nos contou o que aconteceu, como ouvimos na primeira leitura. Ele relata aquilo que lhe aconteceu a caminho de Damasco. E ele diz que ia com ordem dos chefes para algemar os cristãos, para os trazer a Jerusalém, para serem castigados. No caminho, uma luz cegou. No caminho, uma voz perguntou-lhe: por que me persegues? No caminho, ele ficou cego e foi levado para o seu destino pelas mãos dos seus companheiros. Paulo passou por uma situação de grande fragilidade.
Aquela luz cegou-o, como ele diz. Por causa daquele esplendor ficou cego. Ele depois vai dizer que essa luz era o Senhor ressuscitado que lhe apareceu também a ele. Nós sabemos que ele não fazia parte do grupo dos 12 apóstolos, mas depois vai referir-se com muita clareza: não sou eu apóstolo, não vi eu o Senhor, e vi o Senhor nesta luz que o cegou. Mas depois, também ouvimos, voltou a ver. E quando voltou a ver, a sua vida já não foi como era antes. Passou a ser testemunha. Deus disse-lhe, a voz disse-lhe: tu serás testemunha. Tu serás testemunha. E esta é que é a sua verdadeira conversão. Ele passou de perseguidor a testemunha. Não só conheceu o Senhor Jesus, como passou a testemunhá-lo. E, noutra passagem, Deus diz a Ananias, que o foi curar: vai, que eu vou mostrar a esse homem o que ele há de sofrer por causa do meu nome. Portanto, não só passou a testemunha, como passou também a ter no seu corpo, na sua vida, as perseguições por causa de Jesus. Esta é que é a verdadeira conversão de Paulo. Ele, que queria perseguir as testemunhas de Jesus, passou ele a testemunha de Jesus, a sofrer e a ser perseguido pelo nome de Jesus. E depois, como sabemos, vai morrer pela sua fidelidade a Jesus. Irmãos e irmãs, Jesus também quer que nós sejamos suas testemunhas diante dos homens. A nossa fé não é uma fé para guardarmos na nossa vida, nas nossas coisas, nas nossas decisões, nos nossos horários, nas nossas opiniões. A nossa fé é para ser testemunha diante de todos os homens do Senhor Jesus ressuscitado. É isto que nos ensina hoje o apóstolo São Paulo. É isto que ele nos convida: a sermos fortes, a sermos corajosos na fé que recebemos, a ouvirmos o Senhor que nos diz: levanta-te, levanta-te, porque esperas, vai, sê testemunha. É o que o Senhor Jesus hoje diz a cada um de nós, é o que o Senhor Jesus também diz a todos aqueles irmãos e irmãs que rezam connosco, que estão unidos a nós através da televisão, da rádio e da internet. O Senhor disse a Saulo e diz a cada um de nós: porque esperas? Levanta-te, purifica-te dos teus pecados e sê testemunha. Levantemo-nos, pois, dos nossos pecados. Levantemo-nos de tudo aquilo que não nos deixa ir e sejamos testemunhas como Jesus nos pede. Amém.
Irmãos e irmãs, oremos pela Igreja e pelo mundo, invocando a intercessão de São Paulo, o instrumento escolhido por Deus para levar o Evangelho aos gentios, e cantemos com toda a confiança. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pela Igreja que nasceu pobre e humilde e que São Paulo amou profundamente para que fale do que viu e do que ouviu, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que abram o coração aos dons do Espírito e Jesus Cristo os fascine como Paulo, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Pelos povos e nações do mundo inteiro, para que o Pai faça seguir entre os cristãos apóstolos que lhes levem o Evangelho, oremos, irmãos. Kyrie pelos judeus que ainda esperam o Messias, para que façam a mesma experiência de Paulo e convertam a Jesus Cristo, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Por todos os que receberam o batismo, para que sejam construtores da unidade pela qual Cristo Jesus orou ao Pai, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Por todos nós aqui reunidos neste dia, para que, participando um só pão e um só cálice, formaremos um só corpo e um só espírito, oremos, irmãos. Kyrie eleison. Pai Todo-Poderoso e Eterno, que destes ao apóstolo São Paulo um amor vivo e profundo por Jesus Cristo, concedei-nos por sua intercessão a graça de trabalhar pelo Evangelho e pela unidade de todos os cristãos. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deixa sobre nós, Senhor, o vosso Espírito, na celebração dos divinos mistérios, e nos ilumine com a luz da fé que levou o apóstolo São Paulo a anunciar ao mundo a vossa glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Porque vós, Pastor eterno, não abandonais o vosso rebanho, mas sempre o guardais e protejais por meio dos santos apóstolos, para que seja conduzido através dos tempos pelos mesmos chefes que pusestes à sua frente, como representantes do vosso Filho Jesus Cristo. Por Ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclama a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito, bendito, Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Deus
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Paulo, apóstolo, todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade,
vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo, saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Cantarei eternamente as misericórdias do Senhor e para sempre proclamarei a sua fidelidade. Vós dissestes, a bondade está estabelecida para sempre. No céu permanece firme a vossa fidelidade. Não fostes vós que me escolhestes.
Concluí uma aliança com o meu eleito. Fiz um juramento a David, meu servo. Conservarei a tua descendência para sempre. Estabelecerei o teu trono por todas as gerações. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Falastes outrora aos fiéis e dissestes: exaltai um eleito dentro do meu povo. Estarei sempre a seu lado e com a minha força o sustentará. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto